Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês da minha Baby Alive, a Manuela, comendo papinha de ervilha que eu preparei pra ela com um lencinho umedecido. Pode parecer que é só água, mas é papinha, pessoal. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Não tá muito verde, mas tá um pouquinho verde, ó, pessoal. Verde bem claro. Então, pessoal, é a papinha e água. E o babadorzinho que a Manuela tá segurando de cachorrinho. Ele é bem velhinho, mas tá aqui ela, né? Então, pessoal, eu vou ligá-la. Oi, mamãe! E eu vou posicionar ela na posição e daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, eu voltei. E ela tá aqui. E agora eu vou colocar o babadorzinho nela. Desculpem aparecer só um pouco meu braço. É porque eu tô... Eu adoro beijinhos. Eu sei. Vou deixar um pouquinho Beijinho, assim, por pessoal. favor. Então, Manuela, agora ela vai comer, pessoal. Vou pegar o pratinho aqui, ó, como eu já mostrei. E vou dar. Ela não quer, pessoal. Manuela, coisa feia. Não, obrigada. Você vai comer. É hora de comer. Gente, eu vou deixar ela um pouquinho inclinadinha pra comidinha descer. Vou Obrigada, ajeitar mamãe. a fraldinha dela. De nada. Mas, por favor. Tá bom. Ah. Obrigada, mamãe. Ela é bem babona, gente. Mas, por favor. Eca! Brincadeira, mas, por favor. Tá. Desculpa. Hum. Gente, ela não vai comer muito porque Desculpa. eu vou deixar o restinho pra de noite, pra ela comer. Eu não sei se eu vou gravar de noite, a rotina da noite dela. Mas eu vou pensar. Se eu for gravar, aí eu gravo e posto pra vocês. Quer mais? A última colherada, Mas, pessoal. por favor. Não quer? Não quero mais. Brincadeira, mas, por favor. Gente, a última colherada dela, porque depois vai acabar, ela vai tomar água. Pronto, pessoal, agora ela vai tomar água. Que delícia. Estou com sede. Bem na hora. Eu não vou dar muita água pra ela, senão ela pode vazar na fralda. Que gostoso. Mas, por favor. Então, pessoal, acabou a comidinha. Eu te amo, mamãe. Como eu disse, eu vou deixar. E então acabou a água. Então, pessoal, eu vou tirar tudo isso aqui e eu já volto. Dá um beijo aí pra todo o pessoal e daqui a pouco eu volto, tá, pessoal? Tchau. Então, pessoal, voltei. Eu tô aqui pra trocar ela. Vou deixar um pouquinho a câmera pra trás pra mostrar ela toda. E agora eu vou mostrar. Bom, eu vou pegar e vou abrir a fraldinha dela. Se tiver aparecer eu, desculpe, gente, mas eu tô com essa roupa.
Bom, pessoal, vamos abrir. Gente, ela não fez muito. Mas tudo bem. Vou pegar o lenço umedecido. O lenço umedecido. E vou limpar. Vou limpar por dentro, tá, gente? Pra ver se ela deixou alguma coisa. Pronto, pessoal. Agora eu vou deixar aqui, né? E agora eu vou dobrar a fralda, né? Pessoal. Ó. Pronto, pessoal, essa fralda eu vou jogar fora. E eu vou colocar a novinha fralda dela. A nova fralda. Vou abrir a fralda, né? Mamãe, vai demorar muito? É porque eu quero brincar. Não, não vai demorar não, Manuela. Eu vou te tirar daí. Pronto, pessoal. Eita, coloquei a fralda errada. Coloquei a fralda errada, pessoal. Hihihihi. Bom, pessoal, já coloquei a fraldinha nela. Eu vou ajeitar. Pronto. E agora eu vou colocar o vestidinho. Mas primeiro eu vou passar um perfuminho que eu ganhei da minha irmã, que é Baby Smell. Vou mostrar pra vocês, ó. Ele é bem fofinho, da Baby Smell, ó. Ele acho que é ele é da Avon. E agora eu vou passar na Manuela. Ó, pessoal, vou passar nela. Só espero que o perfume não caia, ó. Gente, cheiro de bebê mesmo. Calma que eu vou coisar ela, virar, né? Gente, derramou. Gente, quase. Pronto. Agora eu vou fechar o perfume pra ele derramar de novo. E eu vou colocar o vestidinho dela. O vestidinho normal mesmo. Eu ia colocar outra roupa, mas como ela não vai sair nada, vai ficar só em casa, eu resolvi colocar a roupinha normal dela. Ops, grudou. E, pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi a rotina da tarde da Manuela. E ela vai querer mandar beijos. Então, pessoal, curtam aí embaixo. Deixe seu inscrito aí embaixo. Se inscreva. Ops, ela errou. Curtam aí. E tchau e até o próximo vídeo. Manda beijo. Beijo. Mua. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtam e se inscrevam. Tchau. E até o próximo vídeo. Tchau!